cheeseburger e whisky? Não é minha conta. É do seu marido. E o que você quer que eu faça com isso? Coloque numa moldura e pendure na parede? Ele queria que você pagasse. Por que você tá dando isso pra mim, hein? Isso aqui é dele, não é meu. Mas o que isso importa? Meu Deus, o marido é seu. Ele tá morto. E se é dinheiro que você quer, você manda teu advogado falar comigo? Mas que merda de pessoa você é? Me diz. Só Deus sabe o que ele viu em você. Eu te odeio! Thank you.